cara chegou. Chegou. Beijo, que mais tarde. A casa. Chegou. Pode ser transitório, passageiro, ficar sozinho como uma circunstância de perda, como deixar de ter o que já teve, sentir-se sozinho como experiência emocional de sentir, de ter um sentimento e não ter, como ausência ou privação de alguém ou alguma coisa. O que mais falta é meus amigos, só meus amigos, é da minha companheira que eu gosto muito deles. Busca de revanche, visto em terra do safado. Virgulino em desespero, quis buscar o pai à força, mas a mãe e as irmãs, tudo menina moça, não deixava ele sair, segurando ele na choça. Quando pôde, então partiu. Era a noite.